É Deus quem chama o seu povo pra essa causa santa. O Espírito Santo já se move em nós, já se move em nós, ungidos do Senhor. É o pastor juntando ovelhas pra esse avivamento, sinal dos tempos, novo Pentecoste, o fogo santo do Consolador. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. A nossa arma é a oração e o poder de Deus, Ele vai na frente com a sua glória. Ele é a vitória e eu sou vencedor. E foi com oração que Elias pôde abrir os céus. Fogo foi caindo com o poder do alto, acendendo o altar com fogo do Senhor. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. A nossa arma é a oração e o poder de Deus, Ele vai na frente com a sua glória. Ele é a vitória e eu sou vencedor. E foi com oração que Elias pôde abrir os céus. Fogo foi caindo com o poder do alto, acendendo o altar com fogo do Senhor. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar.